Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal Crescer no Campo. Hoje, nesse vídeo, eu vou falar para vocês que isso aqui, ó, aumenta até 3 litros de leite por dia. E olha, com gasto mínimo, com pouco gasto. Eu fico imaginando as pessoas não terem hoje uma irrigação. Eu fico imaginando hoje a pessoa não preparar bem o seu solo para que você tenha uma produção de leite, 3 litros no mínimo a mais por vaca, por dia. Você quer aumentar o seu lucro? Você quer aumentar a produção de leite da sua propriedade? Fique comigo nesse vídeo. Você vai gostar, você vai ver. Eu sou o Zé Carlos Bento, sou técnico agropecuário e este é o canal Crescer no Campo. Você está chegando agora? Ó, seja bem-vindo, tá bom? Ó, se inscreve aí no canal, deixa o seu positivo, tá vendo esse joinha? Clica nele, toca o dedo nesse positivo, ajuda muito o canal Crescer no Campo. E eu convido você, vamos? Divide comigo? Vamos lá? Eu quero mostrar para vocês essa propriedade que alguns dias atrás, há uns meses atrás até, eu fiz vários vídeos na propriedade do Zeca. Aqui é 2,7 hectare, 27 mil metros quadrados. Aí tem o curral, tem a casa. Tem aqui, ó, o motor de irrigação, depois eu vou mostrar. Aqui tem o piquete dos bezerros, tá? Então, de pasto vai ficar 1,2 hectare. E o que que ele fez? Pôs uma irrigação. E essa irrigação eu ajudei a montar. Tem vídeos no canal Crescer no Campo que fala sobre essa irrigação. Como foi feito, passo a passo, o trator abrindo as redes, né? Ali, ó, o local onde tem os registros. Você quer água para jogar para este lado? É só abrir aquele registro. Ou melhor, já está até aberto, ó. Olha ali. Quando aquele registro está aberto, então vai irrigar esse lado aqui, ó. Já tem canal, já tem vídeo no canal, tá, pessoal? Só tô aqui explicando, porque de repente você ainda não assistiu esse vídeo. Aí você quer água pro outro lado, abre aqui, fecha aqui, ó. A água vem para cá e irriga o lado esquerdo meu. E assim tem 3 registros. Ali embaixo tem outro, ali tem outro. Então, você vai irrigar por etapa. Se eu não me engano, aqui é 15 a 18 aspersores por cada rede. Olha aí que bacana. Tudo isso já tá no canal Crescer no Campo. Zé Carlos, será que foi irrigado essa noite? Foi irrigado. Tá aí, ó. A terra tá úmida. E eu quero levar vocês lá no reservatório para vocês verem a prova que foi irrigado hoje à noite. Vamos lá comigo. Olha lá. Ó, tá vendo? O poço tá ali em cima, ó. Ah lá, o poço, ó. Ali, ó, ali. Ali é o poço. Tá caindo água aqui, ó, pertinho. O reservatório é pertinho do poço. Ele tá jorrando aí, ó, mais de 6 mil litros de água por hora. E aqui tá o motor de irrigação. 5 HP. Tá ali bastante mato em volta, mas é para proteger a lona, para não apodrecer. Então tá aí. Zé Carlos, como que você sabe que foi irrigado essa noite? Porque a terra tá úmida e também o reservatório tá seco. Sinal que ficou irrigado à noite e agora tá repondo a água, né? Então a prova tá aí. Outra prova que foi irrigado. Tá vendo aqui? Nós estamos no inverno.
Hoje é dia 25 de julho, então inverno rigoroso, não está geando, mas está frio, os dias são curtos, não é? Mas a irrigação faz isso aqui, ó, o capim brotar, o capim permanecer verde, o capim ter energia, o capim ter proteína. E aí você vê ao longo, né, do pasto ali, ó, tá vendo? Tudo seco. Lá não tem irrigação. Então, qual a vantagem da irrigação? Capim verde. Olha aqui. Olha a diferença. Não é? E não tá na época do calor. Quando tiver na época do calor, isso aqui tá a coisa mais linda do mundo, né? Então, para você tirar 3 litros de leite a mais por dia, por vaca, você acha que é uma condição real ou não? Coloca a tua vaca lá naquele pasto seco e coloca a tua vaca aqui nesse pasto verde. 3 litros no mínimo. No mínimo, né? Outra coisa que você pode, né? Não é só a irrigação. Não é só a irrigação que vai te garantir um pasto verde, mas também aveia, azevém, que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo, né? Uma área onde tem aveia para alimentação dos animais. É coisa impressionante. Eu falo para vocês, eu na minha chácara, quando eu tirava leite, nessa época agora, época de inverno, eu conseguia tirar de 3 até 5 litros a mais por vaca. Por quê? Porque a aveia, ela é muito rica em proteína, né? E pode fazer a sobressemeadura em cima da Tifton, em cima da Quênia, que no caso aqui, ó, é o capim Quênia. É um capim raivoso, né? Que cresce muito. Só que ele, por ser um capim do clima quente, então nós estamos no clima ameno, clima frio, inverno, então não responde muito. Mas se você comparar esse capim Quênia, que você está vendo, olha a cor dele, e comparar com o capim braquiária, olha lá a diferença. Né? Isso é em volta tudo, olha lá, né? Então, essa é uma das vantagens. Zé Carlos, fica caro? Lógico que fica caro, né? Caro, muito dinheiro para você fazer uma irrigação, se for para uma área grande. Mas aqui foi feita uma irrigação para 1,2 hectares. Lógico que você tem que talvez desembolsar um dinheiro, você tem que talvez financiar ou vender alguns animais para você conseguir fazer uma irrigação à vista. Essa irrigação aqui ficou à base de 15 mil reais há um ano atrás. Há um ano atrás. De 15 a 18 mil reais. Tá? Eu creio que hoje, em 2024, também vai ser esse preço. Eu acho que talvez até mais barato. Não é? Mas vamos por lá, 15 mil reais. É um dinheiro que você vai desembolsar, só que é um dinheiro que isso aqui vai permanecer praticamente por mais de 10 anos, muito mais. Se você tiver zelo, igual o Zeca teve aqui, ó, pauzinho tratado para colocar, né, os aspersor, não permitir que as vacas vai coçar, se não quebra o cano ali embaixo, né? Uma dica seria você passar um fio de arame farpado em volta desse pau, que eu fiz isso lá na minha chácara, deu muito certo. E então, vamos lá. Você vai ter 10, 15 anos usando esta irrigação. Então tá bom, se você pegar 15 mil reais, dividir por 15 anos, quantos reais dá, né, no ano? Vamos colocar lá 500 reais ao ano de gasto, tá?
Mas coloca também, se você tem, por exemplo, 10 vacas, e você consegue 3 litros a mais por cada vaca. Faz a conta o preço do litro de leite hoje, não é? A R$2,50. 10 vacas, então vai dar lá 30 litros a mais. Dá mais de R$100 por dia, ou quase R$100. Não estou fazendo a conta agora, mas você pode fazer essa conta e você deixar no comentário, né? Quanto de dinheiro dá por dia 30 litros de leite na sua região? Aqui está R$2,70, R$2,50, tem região que é menos, tem região que é mais, né? Mas dá para você fazer essa conta. Mas vamos colocar lá R$100 por dia a mais nesses 3 litros que as vacas dá, que aumenta o leite comendo um capim nesse porte, nesse estilo. Aí você faz a conta. Quanto de dinheiro a mais você faz? Dá para você fazer uma irrigação, né? Dispor de alguns bezerros machos, talvez uma vaca mais fraca, ou até financiar. Ah, Zé Carlos, mas o financiamento sai caro. Mas o caro, muitas vezes, sai barato. Por quê? Porque é 3 litros a mais por vaca, por dia, né? Eu não quero te levar a refletir muito, mas é muito fácil para você fazer essa conta. Não tenho caneta aqui, não tenho nada, mas dá para você fazer essa conta. Quantas vacas de leite você tem, né? Quantos litros de leite você tira por cada vaca, né? E aí você vai tirar 3 litros a mais, né? Eu estou falando ali de 30 litros, no caso de 10 vacas. De repente você tem 20 vacas, de repente você tem 30 vacas. Então é só fazer essa conta, né? E aí eu quero levar vocês para mostrar aquilo lá, ó, aquelas vacas bonitas que vocês estão vendo ali. Aqui, ó, o que eu quero mostrar para vocês. Vai dando uma olhada. Vai dando uma olhada. As vacas do Zeca, que hoje está dando leite. 25, 28, 30 litros de leite. Olha aí. Olha que porte de vaca. Primeira, segunda cria. Tudo vaca novas. Essa aqui, ó, novilha. Essa aqui vai, tá enxertada. Olha aí. Novilha de tudo. Ali nós temos outra, ó. Tá ali pastando, uma reservinha. Mas olha que porte de vaca. Olha que coisa mais linda. Olha o teto dessas vacas. Olha o ubre dessa vaca. Então, pessoal, resultado, né, do capim verde praticamente o ano inteiro. Aí chega nessa época em que o capim sai mais fraco, né? O inverno, os dias são curtos, então acaba tendo que alimentar as vacas com silagem. Então tá aqui, ó, as vacas comendo silagem. E sabe que silagem é essa? Você conhece. Olha aí, dá para ver de longe. Capiaçu, tá? Então, são vacas especiais que comem capim-quênia durante a noite inteira, e de manhã praticamente come no coxo. E come capim, capiaçu. Ah lá, silagem, ó. Olha lá, dois montes. Nós vamos gravar vídeo mostrando para vocês a silagem. Tava deitada, ó, essa vaca tava deitada. Acabou de levantar agora. Deu até uma espreguiçada aqui. Mas olha aí. Olha quantas vacas bonitas. É vaca de 25, 30 litros, pessoal. Vaca muito especial. Então, eu quero deixar claro para você. Para você tirar 3 litros de leite a mais por cada vaca. Hoje é muito simples. Não precisa usar muita ração. Precisa de um pasto bom. E precisa de uma irrigação? Sim, precisa, não é? Hoje tem época que chove muito, mas tem época que fica sem chuva. Então uma irrigação é bem-vinda, né? Fica cara se você pôr, tirar do bolso para pagar,
Mas se você for fazer a conta do aumento do leite, você vai ver que paga a irrigação com poucos meses. Então é muito bom, é muito bom. Eu tenho irrigação, eu incentivo você a ter uma irrigação, se puder, né? Lógico, tem gente que não pode, tem gente que não precisa, porque o pasto é muito, tem muita terra, né? Tem muito pasto, então de repente uma irrigação não é bem-vinda. Mas para uma pequena sítio, para um pequeno sítio, para uma pequena chácara igual essa aqui, precisa de uma irrigação. É necessário nos dias de hoje, tá bom? Olha aí, pessoal, que coisa maravilhosa. Eu falei da irrigação, né? A irrigação, se você for computar os gastos que você tem com ela durante 15 anos, você vai perceber que vai dar um valor muito baixo em relação a um pagamento todo mês, no caso, né? Esses 3 litros, no mínimo, que aumenta por dia, por vaca, é algo esplêndido. Por quê? Porque nós temos um clima hoje que, na verdade, é só por Deus, não é? É só por Deus. Tem época que chove, tem época que não chove, né? Tem região que é seca, e para você conseguir uma média, bastante leite, de um capim que não é irrigado, de uma pastagem que você não consegue ter um padrão de média em leite, então aí entra a irrigação. Então a irrigação, eu falo para vocês, já faz muito, mais de 10 anos que eu trabalho com irrigação, e eu falo para você, é necessário nos dias de hoje, principalmente em pequenas propriedades. Sai caro? Sai. Mas se você dividir, né, um pagamento ali mensal, o leite paga e sobra. O aumento do leite, viu? É o aumento. O que vai aumentar paga a sua irrigação e sobra dinheiro. Então, é só você fazer a conta, tá? Ah, mas é no inverno, Zé Carlos, que você mesmo falou que a Quênia não sai bem no inverno. Verdade. E você viu no vídeo. Então, qual é a opção? Olha aí, aveia. Aveia já é pasto do inverno. Aveia é um pasto que, uma gramínea, que ela aguenta um pouco a seca. Olha aí. Você acha que aqui tá com chuva? Aqui tá seco. E olha aí como que ela tá. Ela tá verde. Tem pasto aqui ou não tem? Né? É uma área pequena, porque para cima ali, ó, tudo é trigo, e aqui é aveia preta. Então temos um pedaço aqui de aveia preta, aonde é colocada as vacas. Vai ser dividido em piquetes, mais ou menos 15 metros por 100 metros. Então vai dar uns piquetes de 3 mil metros. E aí até lá em cima, ó, aqui tem uma área de uns 2 alqueires, né? Uns 5, 6 hectares. Então vai ser, a metade vai ser para colher grãos, então vai secar, tá? E a outra metade vai ser para as vacas de leite. Então olha aí, você acha que isso vale a pena ou não vale? E se você for pôr o preço da aveia, gente do céu, é baratinho. Com R$1.000 você planta, sabe? Aveia um hectare sobrando. R$1.000 é muito para você plantar um hectare de aveia, tá? Você pode fazer sobre semeadura em cima da Tifton, você pode fazer sobre semeadura em cima da Quênia, em cima do Mombaça, é só saber o manejo. Aqui foi feito o plantio somente no solo, aqui não tem pasto. Não tem Tifton, não tem nada. Aqui era soja. E aí tirou a soja, guardou o momento ideal para plantar essa aveia, tá bom? Então aqui é uma reserva para que as vacas não diminua o leite, mas sim aumente ainda mais. Você acha que, né, saindo de um pastinho daquele tipo ali, ó, e ali tá verdinho, tá bonitinho ainda, viu? O que tá mais seco é ali perto do carro, ó, ali tá seco. E as vacas muitas vezes comem ali,
tá? Deixei eu rodando aqui para você ver, tá? Ali, ó, tá a passagem até mais ou menos, mas nunca que se compara com a aveia, olha ali. Né? Tá amarelinho, porque é pasto do verão, é pasto do calor. Então a aveia é do inverno, a aveia é do frio, é própria para o frio. Por isso que ela tá bonita assim, ó. Deixa eu focar aqui para você ver que jeito que tá essa aveia aqui, gente. Olha aí. Olha aí que pasto que tá isso. Né? Então ela vai aguentar aqui, ó, uns três rodízios. Ela vai ficar aqui uns 2 meses. O gado entra, pasta, ela rebrota, ela vai rebrotar umas 3 vezes. Até chegar o tempo do calor, o tempo de setembro, para o gado, para o pasto começar a brotar de novo, tá bom? Então, isso eu quero que você reflita para você não perder peso com o seu gado. Olha, olha quanta desvantagem se você não plantar isso aqui. O teu gado vai emagrecer e você sabe, para recuperar uma vaca magra é muito, muito, muito difícil. Então, além de você perder o peso, você vai perder o leite. E além disso, você vai gastar dinheiro com ração para recuperar essa vaca. Você vai gastar quase o dinheiro dela para recuperar ela mesmo. Sendo que aqui, ó, né? Você vai manter a vaca gorda, ela vai entrar no cio mais cedo, ela vai dar 3 litros no mínimo, a mais por dia. Faça essa conta e reflita. E além de tudo isso, talvez isso não é muita coisa. O maior de tudo é a tua alegria. O maior de tudo é você ver uma vaca aqui dentro, ó, e saber que você já está com o pasto bonito, o teu leite está aumentando, o dinheiro no seu bolso também aumentou, e a alegria é tanta que ninguém tira. Essa alegria do seu coração, essa alegria que você vai manifestar vendo as suas vacas aqui dentro, ó, ninguém vai tirar ela. Tá? É uma alegria que permanece. Então pensa nisso. Tá? É um conselho que eu te dou porque eu já fiz. É prática minha isso. Tá? Então, é coisa impressionante. Afora as visitas, que as pessoas vão vir aqui e vai gostar do teu estilo e vai falar, vou ter que fazer também em casa. Né? Você vai ser modelo. Você vai ter mais amigos. Você vai ter mais felicidade em relação aos outros. Porque você vai ser também um professor para ensinar os outros. Tá bom, pessoal? Mais um vídeo aí. Eu peço a Deus chuva de bênção na tua vida, no teu trabalho, nos teus planos. Que Deus te abençoe e ricamente. Tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E fica aí com essa imagem linda desta aveia.